história da menina de Hiroshima. Em julho de 1945, a Segunda Guerra Mundial já havia acabado. Restava apenas a rendição formal do Japão. Apesar disso, no dia 6 de agosto, a Força Aérea dos Estados Unidos lança sua primeira bomba atômica sobre Hiroshima e, poucos dias depois, uma segunda bomba atômica sobre Nagasaki. Os dois ataques, de efeitos materiais e morais somente comparáveis com os campos de concentração e extermínio da Alemanha nazista, tinham apenas um objetivo: anunciar à comunidade internacional o surgimento de um novo império e, através do terror, comunicar ao mundo e aos povos que Washington não aceitaria qualquer resistência ou oposição à sua política e aos seus propósitos de dominação. Nos Estados Unidos, os militares brasileiros entraram em contato com a doutrina de segurança nacional. Ao retornar ao Brasil, iniciaram a construção de uma similar do National War College, que foi a Escola Superior de Guerra. De acordo com a doutrina de segurança nacional, o mundo está dividido em dois blocos. De um lado, a civilização ocidental, cristã e capitalista, liderada pelos Estados Unidos da América. De outro, o materialismo ateu e comunista, liderado pela União Soviética. Dentro desse mundo dividido, o destino do Brasil está irrevogavelmente subordinado à liderança dos Estados Unidos. Internamente, isso significa que se trava uma guerra contra todos os cidadãos que não aceitam essa ideia. São eles o inimigo. São eles o obstáculo para que a nação alcance os objetivos nacionais. Com a adoção da nova doutrina de segurança nacional, as nossas Forças Armadas tornam-se forças de ocupação interna do Brasil para a realização dos objetivos dos Estados Unidos e do grande capital internacional. Estava dividido em dois grandes blocos. O bloco capitalista, com a hegemonia dos Estados Unidos, e o bloco socialista comunista, com a hegemonia da União Soviética. E tinha no meio vários países que compunham um terceiro bloco chamado de não alinhados, ou seja, supostamente neutros em relação a essas duas superpotências. No Brasil, a repercussão era uma repercussão que abrangia os países da América do Sul, na qual o Brasil tinha um papel de relativa liderança. E essa repercussão ficou mais aguda no final dos anos 50, com a Revolução Cubana. A vitória da Revolução Cubana em 58, evidentemente, trouxe um grande estímulo à luta popular na América Latina. E, evidentemente, o Império Norte-Americano, eles desencadearam uma série de ofensivas. Na verdade, era a tentativa de conter o avanço da luta popular. Essa era uma das razões e uma das preocupações mais importantes do imperialismo norte-americano. O que que dizia este governo, através do presidente Kennedy, dos seus principais representantes, literalmente? Para onde o Brasil vai, toda a América Latina irá. E aí não teremos apenas uma nova Cuba, teremos uma nova China, que pelo seu tamanho,
pelos seus recursos, pelos seus exércitos, eram considerados uma grande ameaça. A China de Mao Tse-Tung. O Brasil aparecia como uma possibilidade de independência em relação à dominação imperialista do grande capital, o que levava a uma ação redobrada do poder econômico, militar e de comunicações dos Estados Unidos. 60 foi um ano extremamente importante. Nós tivemos eleições para a presidência da República. Com relação à campanha presidencial, havia a candidatura do general Lotti, que era uma pessoa idônea, muito respeitada, tinha um programa muito progressista, porém, era um candidato, de certo modo, muito inábil na condução da campanha eleitoral. O Brasil precisa de um braço forte, eu vou, tu vais, vamos votar no Lotti. Mas ele tinha um vice, que era o Jean Goulart, que tinha um projeto político muito mais coerente, muito mais claro, com as propostas de reformas, proposta para um país, uma política econômica independente dos Estados Unidos, e tinha uma boa relação com o movimento sindical, com o movimento popular. A campanha, o Jango, já se falava nas reformas de base, liberdade do movimento sindical e de se criar leis que melhorassem as condições, principalmente os direitos dos trabalhadores se sindicalizarem, que era complicado ser sindicalizado na época. Nas fábricas que eu tinha trabalhado, por exemplo, era proibido falar de sindicato lá dentro. A gente era mandado embora imediatamente. Na hora de votar, eu vou jangar, Jango é Jango, é o Jango Goulart. O Jango, como vice, se destacava logo da chapa que ele compunha. Ele tinha muito mais apelo, muito mais apoio e tinha muito mais capacidade de mobilização que o Lotti. O outro candidato, que era o Jânio Quadros, tinha toda a confiança do governo americano, das elites conservadoras. Pois a campanha principal de Jânio Quadros era a vassoura. A vassoura para limpar os corruptos, a corrupção, etc. Varre, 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 vassourinha. Varre, varre, a bandalheira. No transcorrer da campanha, começou a se consolidar o que eles chamavam de chapa Jean-Jean, Jean Goulart junto com Jânio. E, na época, se votava para o candidato. Então, podia se votar num candidato a presidente de um partido e o vice de outro partido. Foram eleitos Jânio Quadros e João Goulart. Jânio Quadros, o candidato dos conservadores, o candidato da direita, Jânio Quadros e João Goulart, Jango, tinham interesses políticos muito diversificados e Jânio Quadros, com características de personalidade bastante complexas, digamos, com 7 meses de presidência, depois de alguns atos que mostravam a sua condução política ambígua e errática, porque, ao mesmo tempo que ele se aliava com os conservadores e com o grande capital, ele homenageia o grande herói da Revolução Cubana, Che Guevara. Apesar dessa personalidade estranha, digamos, ele tinha um apoio grande na imprensa mais poderosa e na classe média, na igreja. Mas, com 7 meses de presidência, Jânio Quadros renuncia
em conflito com o Congresso e esta renúncia quase leva o país à guerra civil. O Jânio tenta um golpe de Estado. Ele queria que renunciar para que todo mundo levasse nos braços de volta para o palácio e ele aí ditasse os termos, entende, dos fundamentos, entende, do novo regime. Num livro escrito com o senhor Afonso Arinos de Melo Franco, que era o ministro das Relações Exteriores no seu governo, um livro chamado História do Povo Brasileiro. Há uns capítulos relativos ao episódio da renúncia. E nesse episódio da renúncia, contado por ele e por Afonso Arinos, está a confissão explícita de que o objetivo era o golpe de Estado. Está ali provado, digo mais do que provado, confessado que o objetivo era o golpe de Estado. Como razão de livro de história, não creio que mereça ser lido. Mas esse capítulo merece ser lido para acabar com uma fantasia a respeito do que ele, na verdade, queria ao fazer a sua renúncia. Veja só. Vou ler, se você me permite. Diz assim. São eles dizendo a si próprio. Claro, ele é o autor, mas ele fala de si, qual é uma terceira pessoa. São essas categorias interessantes de falar de si próprio de maneira bastante humilde. Nesta altura, Jânio Quadros não viu como malograsse nos seus objetivos, ainda que com sacrifício próprio, o sacrifício era a renúncia. Posto em movimento o esquema, e ele já explica como seria o esquema, compenetrados e ajustados os ministros militares, quanto a esse objetivo essencial, a sua consecução não poderia falhar. Anotem bem, havia acordo com os militares, está escrito aqui. Por ele, os ministros militares estavam vivos. Nunca soube que tivesse desmentido isso. Seu raciocínio foi o seguinte. Primeiro, operar-se-ia a renúncia. Segundo, abrir-se-ia o vazio sucessório. Portanto, quem assume? Que no caso teria que ser o senhor João Goulart, que era vice-presidente da República. O vazio sucessor. Visto que a João Goulart, distante da China, para onde ele tinha ido em missão oficial dada pelo seu próprio presidente da República, o senhor Jânio Quadros, não permitiriam as forças militares a posse. Como é que ele sabia que não daria? É porque estava absolutamente conjugado. E destarte, ficaria o país acéfalo, sem cabeça. Terceiro, ou bem se passaria a uma fórmula, em consequência da qual ele mesmo, veja só, ele admitiria a hipótese de ser convidado, essas coisas admiráveis, ele mesmo emergisse como primeiro mandatário convocado, mas já dentro do novo regime institucional, portanto, já não era mais. Era outra norma institucional. Ou bem, sem ele, as forças armadas se encarregariam de montar esse novo regime, cabendo em consequência, depois, a um outro cidadão, escolhido por qualquer via, menos ele, presidir no país sobre um novo regime viável e operativo. Como tudo o que importava era a reforma institucional, não um indivíduo, ou os indivíduos que a promovesse, sacrificando-se ele, porque renunciaria, o essencial seria atingido. Aí termina. O plano, porém, falhou exatamente na vacilação dos chefes militares. Até hoje não é claro para mim isso. De toda maneira, está confessado. João Goulart, compadecendo-se com a reforma parlamentarista, desfez, talvez sem sabê-lo, todo o plano consertado. O que eu quero dizer aqui? Era uma tentativa de golpe de Estado da maneira mais clara, mais absoluta. O senhor Jânio Quadros renuncia, o senhor João Goulart, vice-presidente da República, nos termos da Constituição da República, automaticamente seria o presidente. Veio o veto militar. Com a renúncia do presidente Jânio Quadros, os ministros Marechal Odílio Denis, da Defesa, Brigadeiro Gabriel Grum Moss, da Aeronáutica, e Almirante Silvio de Azevedo Reck, da Marinha, se autoproclamam uma junta militar. O objetivo, na qualidade de comandantes das forças de ocupação interna,
era o de impedir a posse do vice-presidente João Goulart, o Jango, constitucionalmente eleito para o cargo. O golpe era evidente. João Goulart estava na China, numa viagem oficial, protocolar. Ele não tinha renunciado. Ele era legitimamente o novo presidente da República. Viva a amizade cada vez mais estreita entre a China Popular e os Estados Unidos do Brasil. Viva a amizade dos povos asiáticos, africanos e latino-americanos. Em 1961, eu estava na coordenação da JOC, Juventude Operária Católica, quando eu fiquei sabendo da renúncia do Jânio e das dificuldades que o Jango encontrava para voltar da China, onde ele estava em missão oficial, e ocupar o seu lugar, que era, ele era o vice-presidente, era natural que assumisse a presidência. A resistência se deu por parte dos militares, que não podiam aceitar o Jango, porque ele recuperava a proposta inicial de Getúlio Vargas e tudo indicava que ele daria um passo a mais nesse sentido. Getúlio, na sua política depois de 60, depois de 50, ele insistia em que a indústria brasileira devia se desenvolver com capital nacional, com tecnologia nacional, ainda que retardatária em relação à Europa, Estados Unidos, etc. Mas que seria um projeto independente. Os Estados Unidos pressionavam para que houvesse abertura total, uma vez que, segundo eles, todos os países da América Latina deveriam ser fundo de quintal dos Estados Unidos. Houve uma reação tremenda das Forças Armadas e dos setores mais conservadores, mais direitistas, tanto no meio empresarial quanto no meio parlamentar, associados aos militares. O que não contava foi a pressão popular, principalmente da classe trabalhadora, de exigir a posse do Jango Goulart. O Jango era considerado pela classe trabalhadora, o Jango era o representante dos trabalhadores. Frente à insubordinação dos comandantes das Forças Armadas, os sindicatos e demais organizações de trabalhadores urbanos, com o apoio da maioria do povo, convocam uma greve nacional, exigindo o cumprimento da Constituição e pela posse do vice-presidente João Goulart. Ou seja, a classe trabalhadora e demais camadas populares levantam-se exigindo o cumprimento da legalidade. A hipótese de um governo de esquerda no Brasil era considerado uma gravíssima ameaça ao governo norte-americano. E quando eu digo governo norte-americano, eu me refiro aos donos da economia norte-americana e os interesses do grande capital e os interesses associados das Forças Armadas. Eu muitas vezes me tenho perguntado por que os militares vetaram que o senhor João Goulart assumisse a presidência da República. Por quê? No famoso ofício que os ministros militares, com o Marechal Denis à frente, que era o ministro da Guerra, envia ao Congresso Nacional, justificando, segundo eles, o veto, eles colocam, sobretudo, a questão de uma adesão direta ou indireta ao ascenso do comunismo no Brasil. A luta favorecedora dos movimentos operários que dificultavam, portanto, a normalidade e a paz do país, etc. Mas eu vou além. Eu acho que por trás disso havia um veto implícito dos americanos para que não chegasse à presidência da República um homem que era sabidamente comprometido com a tese do monopólio estatal do petróleo. Eu acho que isto é algo que passa
como gato sob brasa, e quase ninguém alude, ou porque não sabe, ou porque não quer saber. Mas eu acho que este é um fato significativo. Veja, boa parte da luta contra Getúlio é a luta contra a Petrobras. A partir daí, é curioso acentuar, o petróleo se transformou numa espécie de divisor de águas na política brasileira. Cada uma das eleições era marcado. Um era um candidato pró-monopólio estatal do petróleo, veja Juscelino Kubitschek, sendo o adversário favor da iniciativa privada valizê do capital internacional, capital americano, Juarez Távora, o general Juarez Távora. Em seguida, quando é a sucessão de Juscelino Kubitschek, dá-se um fenômeno semelhante. É o candidato pró-monopólio estatal do petróleo, configurado na figura do Marechal Teixeira Lote, o homem da Petrobras é intocável. Observem que em todas essas sucessivas eleições, o petróleo se convertera num centro irradiador da divisão política no país. Então, quando João Goulart, já então vice-presidente da República, durante o governo do senhor Jânio Quadros, chega trazendo essa história, que não é dele individualmente, mas é de uma história que se havia construído no país desde 1950. Ele chega e traz esta imagem. Eu diria, traz este compromisso. Ele passa a ser, portanto, para estas áreas ligadas direto ou indiretamente ao capital internacional, sobretudo americanos, uma figura odiada. Não é acaso o veto ao seu João Goulart. Houve uma reação importante no Rio Grande do Sul pela posse constitucional do vice-presidente João Goulart, que tinha sido declarado a persona não grata. Um momento extraordinário daqueles dias admiráveis desta República, quando no Rio Grande do Sul, sob a liderança do governador Leonel Brizola, levanta-se o povo em massa e protestando contra o golpe que implicava o veto dos ministros militares, consegue realmente galvanizar o país numa resistência extraordinária, a ponto do comando do Terceiro Exército aderir à resistência no Rio Grande do Sul. Porto Alegre se transformou numa grande cidadela. De Janeiro, a sede da UNE tinha sido tomada e a gente decide transferir a sede da UNE para o Rio Grande do Sul. Naquele momento, o governador Brizola já tinha constituído a chamada Rede da Legalidade, em que ele falava para todo o Brasil. Então, quando a gente chega em Porto Alegre, nos entrosamos com o então governador Brizola e eu passo a falar na Rede da Legalidade. Então, o Brizola se dirigia ao povo brasileiro e eu me dirigia aos estudantes brasileiros. Tem um fato que me é contado pelo Haroldo Lima, que na época era líder estudantil na Bahia, em que os estudantes baianos ficavam ouvindo a voz do governador Brizola e do então presidente da UNE. E isso aí, então, o fato objetivo é que os estudantes jogaram um papel decisivo, porque era, na realidade, naquele momento, era a organização política que tinha maior inserção pelo Brasil. Era exatamente a UNE, o Movimento Estudantil. No Ceará, eu era representante da UNE. A renúncia do Jânio pegou todos nós, enfim, sem esperar. Foi ficar estarrecidos, na realidade. O que estava acontecendo? Era a primeira pergunta. Imediatamente decidimos que nós tínhamos que fazer alguma coisa. E resolvemos ocupar
o CEU, Centro Estudantil Universitário. E começamos a chamar todos os estudantes de todas as faculdades. Pusemos a Rádio da Legalidade, naquele tempo era alto-falante, e nos declaramos, aquele território era um território livre do Ceará, e resolvemos colocar as mesas de pingue-pongue, as mesas de jogos, as mesas do refeitório no quarteirão. Tenho muito presente a gente na rua já distribuindo uma convocação para as pessoas também resistirem. Era mais ou menos meio-dia, uma hora. Dois caminhões do Exército atravessam o quarteirão, fazendo a maior destruição com as mesas. A mesa voa para um lado, cadeira para outra. Nós fomos cercados. No fim da tarde, os soldados, todos do Exército, com as roupas apropriadas, camufladas, né? Eles cercaram o quarteirão todo. E, de uma hora para outra, eles vieram rastejando. Foi a primeira operação que eu assisti, que eu participei, que eu estava dentro dela, de um cerco, né, do Exército. A primeira coisa que fez o movimento sindical, sob o comando da CGT, foi fazer uma greve geral. Aqui no ABC a gente parou quase tudo, mas não parou o Brasil inteiro. O sistema de mobilização não foi muito grande. O que garantiu, de fato, de que os gados não dessem o golpe naquele momento, foi a postura do Brizola no Rio Grande do Sul. Porque o único meio de comunicação de massa que tinha era a rede da legalidade. A gente tinha os rádios, todos os rádios de todos os militantes ligados na sociedade. A gente se reunia na sociedade de amigos de bairro, a gente discutia no boteco, a gente discutia para todo lado a rede da legalidade. Quem tinha um rádio estava à disposição da comunidade para todo mundo se informar. E, ao mesmo tempo, a rede da legalidade é que dava os dados para a gente se tinha greve, com aonde estava parado, aonde não estava. A primeira manifestação que eu vi, que estava cheia de gente, foi na Praça do Patriarca. Ali foi feita uma bela manifestação, falou muita gente. Eu me recordo de um nome, que foi Ricardo Zaratini. Aí se criou a rede da legalidade e não era tão fácil de pegar, não. Não era tão fácil pegar aqui em São Paulo. Tinha problemas. Tinha locais que se escutava coletivamente. E depois entrou também a Rádio Planalto Central, que era do estado de Goiás, governador Mauro Borges. Aí começamos mobilizações. Em Goiás, o governador Mauro Borges também resiste. A exemplo do governador Leonel Brizola, ocupa os microfones da Rádio Planalto Central e integra-se à Rede da Legalidade. A Rádio da Legalidade já era composta por 150 rádios, aproximadamente, e transmitiam em português, em alemão, em espanhol. E essa transmissão fez com que no Brasil inteiro houvesse um alerta e criasse iniciativas de mobilização pela legalidade. E no mundo inteiro também começaram a chegar manifestações de apoio ao movimento. A legalidade foi realmente uma coisa muito forte, né, lá para os gaúchos. A cidade inteira se mobilizou, na verdade. Eu não sei dizer o percentual de gaúchos que passou a noite lá no rodeando o palácio. Mas eu lembro da gente catando todos os cobertores da família para passar a noite lá em volta do palácio. As tropas do Exército estavam se aproximando e simplesmente se reuniu 50 mil pessoas para prestar solidariedade ao governador Brizola. Suma foi um movimento que foi crescendo. Procuramos usar de todos os meios possíveis, particularmente os meios de comunicação, que foi a nossa salvação. Conseguimos informar não apenas a opinião pública do Estado, e do país, quer dizer, ganhamos aquela luta essencialmente como uma batalha de opinião pública, como também conseguimos informar aos próprios militares, ao ponto que a junta militar que ocupou o governo dava ordem para uma unidade militar marchar contra o sul, e eram os próprios oficiais que se...